Olá, meus amigos do esporte. Estamos chegando na apresentação de mais um Esporte Mais com as principais notícias do Estadão do Tocantins. Na edição anterior, nós falamos que o Interporto tinha tudo para realmente estrear no Campeonato Brasileiro da Série D, neste sábado, agora, dia 6, mas estava com dificuldades com relação à regularização dos seus jogadores. Ao contrário do que acontecera no Campeonato Tocantinense deste ano, quando o Interporto estreou contra o Tocantinópolis, jogando com o time totalmente irregular, sem nenhum jogador inscrito no BID, pois depois que o Interporto agora terceirizou a sua equipe, veio um grupo de fora para comandar o Interporto, trazendo comissão técnica e jogadores, a coisa mudou de figura. O Interporto só está cedendo realmente os alojamentos, campo para treinamento e o estádio General Sampaio para jogar. Quem manda lá é justamente um grupo de fora, os investidores, que por enquanto ainda não revelam muita coisa. Mas uma coisa muito importante já aconteceu, é que até o momento desta gravação, o Interporto já estava com 27 jogadores regularizados junto à CBF, no BID. Pois é, dois jogadores a mais da exigência da Confederação Brasileira de Futebol, a CBF, tá certo? Pelo menos por enquanto, o grupo está demonstrando que sabe trabalhar e que veio para fazer um bom trabalho no Interporto. Pois é, mais 5 jogadores deverão ser regularizados ainda antes do jogo de estreia no sábado, o que daria um total de 32 jogadores já regularizados junto à CBF. Como a exigência de um mínimo 25, então o Interporto já vai ficar aí com mais 7 jogadores, além do número mínimo, o que muda totalmente a impressão que todo mundo estava tendo com relação à equipe do Interporto, que poderia voltar a jogar em regular pelo Campeonato Brasileiro. E aí é diferente, né, do Campeonato Tocantinense, porque aí ele seria punido gravemente e poderia ser até eliminado do futebol. Mas então, o Interporto, perfeitamente legal para o jogo de estreia no próximo sábado agora contra a equipe do União de Rondonópolis, estreando assim no Campeonato Brasileiro da Série D. Tomara que desta feita o Interporto realmente volte para o lugar que nunca deveria ter saído, né? Que era nas cabeceiras dentro do futebol tocantinense e agora, quem sabe, até com a chance de sair bem no Campeonato Brasileiro, tá certo? Pois é, o outro estreante no Campeonato Brasileiro será o Tocantinópolis, que estreia no domingo na cidade de Parnaíba, lá no Piauí, também pelo Brasileiro da Série D, ok? Um abraço, gente, e até a próxima, se Deus quiser.